Bom dia, seu Zé Pedro. Bom dia. Passou de onde, bem? Eu ia perguntar a mesma coisa pro senhor. Passei bem, senhor. Aqui na roça a gente sempre pergunta, né? Como é que passou de onde? É isso, é a pergunta. É, pega na mão, o negócio de bom dia, boa tarde, pegar na mão tá acabando, né? Tá acabando, né? Acabando, porque na cidade grande não tem ninguém que tem tempo pra fazer essas coisas, né? Acabou o tempo Acabou, deles. acabou. Então aqui, você sabe que faz falta. O bom dia, boa tarde, pegar na mão, um abraço, um beijo, faz parte da vida da pessoa. Aproxima as pessoas, né? É, faz parte da vivência da pessoa. Com E isso certeza. é uma outra coisa que está acabando, que a pessoa passa perto do outro aí. Às vezes, quando conhece, fala oi. Quando não conhece, nem se fala. Passa, é outra coisa, bença. Bença, pro mais velho. É, eu ainda tenho os filhos, netos, que já dá uma bença ainda. É, bença pai, bença mãe, bença avô, bença avó. Então. Mas também está acabando. Que as pessoas acham que não compensa. Só que Não compensa. quando a pessoa dá bênção, a pessoa fala, Deus te abençoa, não é a gente que vai abençoar. É, pede para Deus abençoar. É uma coisa simples, mas são coisas que está acabando e está perdendo, é uma falta de respeito. Está perdendo o respeito. É um respeito que tinha. É sinal que tinha mais velho, é sinal que a gente era mais novo, é sinal que tinha um respeito, né? Você tá falando isso pra mim, eu tô lembrando da minha mãe, que a minha mãe tá viva ainda. Tá vivo ainda. A próxima vez que eu encontrar com ela, vou lembrar disso. É porque eu vou te falar pra você. Mãe, mãe é mãe, pai é pai. Pai não é tanto mais a mãe. É quem tiver suas mães que cuide, porque mãe é mãe mesmo, A mãe que botou a gente nesse né? mundo, né? Carregou a gente É, dentro da carregou na barriga, barriga. deu de comer a primeira E a mãe comida. nunca quer que o filho, nunca quer que o filho seja errado. É verdade. Qualquer coisa com o pai não, o pai eu principalmente, eu se for errado, é errado mesmo. A mãe não, aprendeu com fulano, foi alguém que botou perder ele, não é ele, nunca foi ele, Nunca foi o filho. nunca foi o filho. Ô, seu Zé Pedro, vamos conversar aqui mesmo? Vamos. Vamos. Deixa eu só tirar essa cadeira vermelha aí, porque ela tá muito moderna pra cá. Vamos deixar o fundo aí só a roda d'água aí. Ô, seu Zé Pedro, ontem nós paramos, né? É, a gente estava conversando da mulher da luz, o que que fazia com o umbigo na hora que começou a chover. Eu ia perguntar para o senhor o que que fazia com o umbigo. Do umbigo do? Da criança que nasceu, o senhor lembra o que que fazia? Lembro. Diga aí para nós. Ó, eu lembro, eu era moleque, então, bem, a criança nascia, a gente escutava chorando lá, e pegava a placenta da mulher, que a placenta é uma coisa que nasce com a criança, cortava a placenta, a placenta é grudada no umbigo. Cortava a placenta, pegou aquela placenta e enterrava dentro de casa, no canto. Terra, porque o chão era de Era terra, né? local de terra. Enterrava dentro de casa, no canto, para mais de nada mexer. Fazia um buraco, enterrava ali. O umbigo da criança tinha o remédio próprio. Azeite de mamona, remédio próprio. Eles cortavam o umbigo, amarravam uma cordinha. Ali ficava as mães tratando com os remédios. O que eles tinham lá? Você não lembra os remédios que era? Eu sei que azeite de mamona não era. Passava fumo também, será? Passava azeite de mamona, fumo, tabaco de fumo, passava. E aí quando aquele umbigo secava, veja bem, pegava aquele umbigo, caía aquele umbigo, pegava aquele umbigo, guardava bem guardado. Depois eu acho que a gente ia fazer alguma coisa, porque aquele umbigo ali diz que se algum rato, algum inseto comisse, ficava lá, porque a gente ficava ladrão, né? É isso aí que eu escuto falar mesmo. Aquele ladrão daquele ali, era bem guardado aquele umbigo da criança ali. E sarava normalmente, né? Quando tinha criança, que às vezes chorava, quando tinha alguma coisa, fazia o umbigo crescia, porque não chorava, ia para pulsar um pouquinho, o umbigo ficava meio ganho assim. Eles falavam que era rotura. Então tinha o cozedor. O cozedor é o seguinte, o cozedor é um cara lá que sabia cozer. Hoje diz que é hérnia, mas é até de rotura. Qualquer caroço que expulsava, né? Ele comprava um carretel de linha, um pedaço de pano e um agulheiro virgem. Ele é virgem porque não foi usado. Não foi usado, Carretel é. de linha, um pedaço de pano e um agulheiro. E ele ficava ali cozendo aquilo ali, costurando aquele pano, cozendo e falando. O que que ele estava falando, não sei, porque eu nunca acabei aprendendo, não aprendi. Sei. E passava 3 dias, desaparecia aquele caroço ali. Sarava.
Então, eles têm Uma ciência, né? Uma ciência muito grande com esse negócio que... É que eu falei ontem, que vim lá de trás, que tem coisa que a gente não sabe o que... Como que chegou para nós e funcionava, né? Funcionava. É. Funcionava bem. É isso aí. Ô, seu Zé Pedro, eu estou lembrando aqui, o senhor teve 17 filhos, o senhor falou? 14. 14. É. 17 foi sua mãe, não? Como... Foi minha mãe. Foi sua mãe que teve 17, né? Quando a sua esposa ia dar a luz, quem que ia buscar a parteira? É a gente mesmo. É? É. Aonde? Então, nós tínhamos um problema de esse negócio de parteira, era um problema danado, porque... Por quê? Porque mulher e gás só acaba com chuva, a mulher só dá ganho nem com chuva, ou de noite, hora, né? Ou de noite. Ou de noite. Aí o gás é uma coisa, só acaba com chuva ou de noite. Então, existia um... A gente tinha que buscar a parteira e a parteira não era muito perto da vez. É. Você ia montado o cavalo? Ia montado o cavalo, às vezes se fosse perto ia a pé. É. Então existia um problema. Aqui, a gente tinha que buscar a parteira na Pixinguaba, que era a dona Neza, ou na Vila Rolim, que era a Antônia. Nós tínhamos, depois que começou a parteira aqui. Nós temos aqui um cemitério no Camburi, que é ativado, no Batumirim, que é ativado, e aqui está desativado. Ah, para cima daquela casa que tem os pés de jamba ali, bem para cima, tem um cemitério ali. Ah, tem cemitério? Sim, tinha um cemitério ali. Mas não estava desativado. A gente passava, quando não tinha estrada, o caminho era ali, passava pertinho do cemitério. E aí, para passar de noite lá? Eu vou te falar uma coisa. É. Então eu falava para a mãe, olha, começar a sentir uma dorzinha, já fala o que aconteceu, para a gente pôr ele de dia, para não... Olha... Por incrível que pareça, passar ali de noite, alguém jogar um punhado de terra ou acontecer alguma coisa qualquer. Então eu não sei, não era a gente que estava ali, não era nada, porque não tinha mesmo. Então, quer dizer, tinha gente que a mulher ganhava um neném com ele sozinho, porque ele não ia buscar a partir de medo. Porque tinha que passar pelo cemitério. Passar pelo cemitério e assombração mesmo, que encontrava coisa errada no caminho, né? É. Então é... Esse era um problema, mas sempre a gente falava para as mulheres que sentia alguma dorzinha, para ir lá. Bom, existe uma corrupção de lua. Quando a mulher está para ganhar neném, quando a lua é forte, dá aquela corrupção na pessoa. Então, tinha muito cuidado para não ir buscar uma parteira e trazer era só aquela força de lua, né? Ah! Então, tem um sinal que dá. Antes da mulher, quando a mulher vai ganhar neném. Então aquele sinal é que faz a gente buscar a parteira. Qual então, que é esse sinal? É um negócio que saía. Saía pelo vagina da mulher, um sinalzinho. Ah, sai por baixo dela. É. Não é sangue não, né? Não. É um sinalzinho branco. Branco. Então eu sabia que era aquilo. Aí a gente saía e falava, deu sinal, a gente ia buscar a parteira. E aí. Mas eu fui, todas as vezes que eu ficava, eu fui buscar. Trazia a parteira, deixava um carinha uns 3 dias. Ficava uns 3 dias acompanhando. Ficava, porque também não existia essa, como é que fala, essa... O que ele fala agora é... Cesárea. Ultração. Oi? Ultração. Ah, ultração. Ninguém sabia, né? Como que tava o neném, né? Mas a gente sabia quando a pessoa estava perto de nascer, quem estava perto de nascer. Uhum. A mulher também sabia, porque é o que eu falo. Hoje eu vi falando no. Eu vi falando na televisão que ia voltar no negócio de parteira outra vez. É, tá voltando sim, devagar. Falava, mas será que as mulheres se preparam para isso? Tem que preparar. Porque pensando bem, as mulheres eram preparadas. As mulheres eram preparadas, porque as mulheres sabiam, mais ou menos, quando a criança estava mexendo, a posição que a criança estava. O que o médico faz na ultração? Vê se a criança está encaixada direitinho, vê. Se está no ponto de dilatação, quanto tem dilatação para a criança, quanto dia vai demorar pela distância que a criança está, pelo jeito que está. Então as mulheres também sabiam. Uhum. Isso aí, a parteira também sabia. Então, às vezes eu faltava 3 dias, tinha lá 2 dias, ela ficava a parteira e já em casa. Ah, já ficava em casa para não ter que sair correndo na hora. Aí a mulher também estava muito pesado para fazer as coisas, a parteira ajudava, trabalhando em casa, até ganhar um neném. Ah, tá certo. E aí, não cobrava, as coisas não cobrava, mas a gente dava o saco de milho, feijão, galinha, as parteiras viviam das coisas que davam.
Então é. Era uma profissão, então. É uma profissão. Mas as parteiras tinha muita vontade de ajudar, né? Sim. Era uma coisa que tinha vontade de ajudar mesmo. O trabalho dele era aquele. Acho que quem ia ser parteiro já tinha vocação e já seguia aquilo, né? Ninguém aprende. Tudo veio de pai para filho. Tudo veio de avô, de pai para filho. Essas parteiras foi aprender lá com a mãe dele aprendeu lá com o outro lado, quando lá. Era uma medicina natural que veio de lá de longe. Era uma medicina natural, não era assim, prender uma coisinha, tá, botar a vida dos outros em risco, não. Era medicina natural mesmo. E o senhor, como marido, por exemplo, com a sua esposa, o senhor acompanhava isso? O senhor ficava dentro do quarto, ajudava, fazia alguma coisa? Nasceu uma criança comigo, com ela sozinha. Ah, é? Mas eu não gostei de acompanhar, não. Não? Não. O senhor ficou muito assustado? Na verdade, as parteiras não deixavam nem os maridos estar lá. Nem queria, né? Não. O marido ficava fora. Acho que atrapalhava, né? Atrapalhava. Eu ficava lá trabalhando sozinha lá, as parteiras. Aí, quando a criança nascia, aí sim. Aí que eles cortavam para centro, aí que precisou ir fazer uma coisa com a roupa para ajudar. Mas quando era só a parteira com a mulher, era só a parteira com a mulher só. Então, mas o senhor não esquentava uma água, não levava um pano, essas coisas? Não. Quando a gente era ajudando a parteira. Isso, se ela precisasse de alguma coisa. Se ela precisasse. Se ela precisasse, a gente queria esquentar um pano, uma água, alguma coisa qualquer. Mas se ela precisasse. Mas antes disso, não. A parteira tinha azeite, tinha água de esfregar na barriga da mulher. Os trabalhos deles eram lá. Então, eu queria... Até porque... O clima era outro, aquelas parteiras também não gostavam que a gente ficasse ali perto, porque... É coisa de mulher, naquele tempo homem e mulher era mais separado, né? O clima era outro, não é que nem agora, que fica que todo pelado aí, ninguém tá lidando. O clima era outro, né? Tá certo. Então, era um respeito... Era outro jeito, né? Diferente, né? Pois é, então quando o senhor veio morar aqui, por exemplo, como vocês tomavam banho? Vocês tomavam banho no rio, tomavam banho dentro de casa, como que era? Bom, na verdade, esse negócio também de mulher ganhar um neném, tinha um resguardo, a gente tinha um banho de bacia, né? Isso era dentro do quarto, né? Dentro do quarto. As mulheres tinham uma bacia grande, uma tongamela grandona, quentava, botava ali alguma erva para cozinhar, para tomar banho, tomava banho. E as mulheres tomavam banho sempre de bacia, de água quente, quando precisava. E os homens tomavam mais banho frio. Mais banho frio no rio? No rio. No rio, né? Sabão que usava, o senhor lembra? Ah, sabão a própria pessoa fazia. Eu comprava sabão também, mas mais que a pessoa fazia. Tinha um tal de sabão de cinza que fazia. O senhor lembra como que era? Lembro. Fazia, cozinhava. A minha mãe, ela fazia muito sabão. Morria uma criação, um porco qualquer, aproveitava aquilo, botava para cozinhar. Pegava a cinza do fogão, botava numa vazia, botava água, botava um pano, aquela que ficava pingando ali 3-4 dias, aquela água da cena chamava de decoada. A água da cena chamava decoada, aquela decoada que fazia, ajudava para curtir para o sabão. Sabão. E em vez de botar o pano para segurar a cinza, não botava algumas plantas de vez em quando? Botava também. Você lembra que planta era? Não, nós tínhamos aquela espada de São Jorge. Ah, colocava isso? Colocava a espada de São Jorge. Colocava uma outra planta chamada sete sangria. Sete sangria. Colocava. Guanchuma colocava, não? Colocava. Guanchuma era bom até para colocar isso aí, para barrer casa. Isso, para fazer vassoura, né? Vassoura, né? Até hoje as mulheres usam ainda. Usa, né? Eu vi, esse dia eu dei risada nela. A Carmen estava aqui pegando, cortando, porque eles cortam aqui para barrer aqui. É. Eles estão tão acostumados com a guanchuma que eles deixam uma vassoura dessa aí para barrer com guanchuma. Então eu vi na televisão falando, a mulher foi lá fazer uma filmagem lá, num lugar, e eles estavam barrendo o terreiro, a casa com guanchuma. A mãe falou, eles não têm dinheiro para comprar vassoura, eles tomavam um punhado de mato na ponta de um pau. A mulher já interpretou que não tinha dinheiro. Mas não é que não tem dinheiro, é o costume da pessoa, né? É mais fácil também, mais fácil, né? É. Um punhado de mato na ponta de um pau, eu digo, olha, vê que coisa, né? Ô, José Pedro, o senhor lembra quando o senhor era criança? O que, que o senhor brincava? Qual que é as brincadeiras da criançada? A brincadeira da criançada é muito diferente de agora. A gente arrumava peão, de jogar peão, jogou de maia, carrinho. Como o transporte era lombo de burro, a gente trabalhava com tropa de burro, Então aquela molecada, nós arrumava 10, 15 cachorros.
Ah, vocês fingiam que era o burro. É, eu falei que o cachorro era o burro. Que era o cachorro, botava, era o burro. Botava, fazia cangaia, fazia aquele balainho, botava os cachorros pra carregar aquela coisa de burro. Aquele cachorro que era ruim, ele botava bastante peso. Aquele cachorro que era mais, botava mais pouquinho peso, né? Então a gente arrumava um jeito de brincar, né? Uhum. Mas vocês faziam balaio pequeno, cangaia balaio pequeno? Vocês faziam igual grande. Tem o balainho, tem a cangaia. É. Tem o balaio, fazer o balaim, tem uma tela buaca. Bruaca. Aquela de botar de couro. De fazia couro, tudo direitinho. Né? Fazia tudo direitinho, pra botar no cachorro. Isso aí é bando de cachorro. Aí quando aquele cachorro ruim, que era ruim, a gente tacava bastante peso nele. Pra se vingar dele. É, a gente arrumava bastante brinquedo. É, normalmente também, os rapazinhos brincavam muito com as meninas também. Isso que eu ia perguntar, brincava junto? Brincava, não tinha malícia. Não tinha malícia, não tinha de hoje. Não tinha malícia. É, a gente brincava muito com as meninas. Eu, hoje as meninas estão muito malícia, está demais. A gente brincava com as meninadas, correr, de esconder. É, ficava pelado um pé do outro. Normal. Normal, não tinha malícia, né? Uhum. É, hoje eu me admiro, que hoje tá muito, as crianças estão muito ativas demais, né? Começa cedo a coisa, né? Cedo, cedo. Mas sabe o que é também? Eu acho que é... Os mais velhos não falavam palavrão perto de uma criança de jeito nenhum. Não falava? Não. Era um respeito muito grande. É, hoje a gente vê na televisão falando. Não, é uma putaria muito grande, mas não tem jeito. A criança vê tanta coisa que a criança sabe mais do que os mais velhos. Às vezes sabe mesmo. Sabe. É. Eu vi esse dia na novela, tá certo? Mas o cara, a mulher dele morreu na novela. E ele arrumou uma babá pra tomar conta de uma menininha que ele tinha, assim. Uhum. Aí ele falou pra babá, você fala, pô, tem uma coisa pra conversar com ela, você conversa, porque eu sou pai, não dá pra me conversar. Então a babá chamava ela lá e ia conversar com ela lá. Começou a conversar com ela, ia lá, pegava um livrinho, vinha. Não, não é assim, é assim, é assim, é babá aqui no pé, eu corria. Já tá sabendo. Tá sabendo mais, hoje em dia, né, estou muito... Eu não sei se seria bom, porque... Era uma coisa que as crianças eram muito medo, não sabia de nada também. A minha mãe ganhou neném, eu, a Leonida, da Giza, que era o filho mais velho. A Leonida mais velha, da Giza era mais nova e eu era mais acima da Giza. Falou, as crianças, vamos brincar lá, não está lugar assim, que o avião vai trazer neném. Nós íamos tudo para lá, brincar lá. Ficava lá com fome. Até passar o avião. O avião passava, a gente viu que a gente tinha ganhado a criança. Mas passava o avião, passava. Que vai, não sei, mas que passava, viu? Essa então, foi boa, viu? Até o avião passava, passou o avião. Todo mundo correndo. Vou pra casa, vou. Chegava lá, tinha ganhado o neném. Então, eu diria que o avião que trouxe. Olha que engraçado isso, gente. Funcionava. Funcionava? Funcionava. Agora eu me admiro como é que funcionava o avião passar, né, meu? Ó, oh, por Deus as coisas. Deus, né? por Deus. Morri de fome lá. Olha só que legal. Ô, seu Zé Pedro, o senhor lembra de quando brincava com a criançada? Vocês cantavam alguma coisa? Cantava porque as mulheres iam pro rio lavar roupa, ou buscar lenha, capacete de roupa na cabeça, ou com uma lata na cabeça buscar uma água, porque cantando. Então, essas cantigas o senhor vai lembrar dela? É, não lembro. Não lembro. E a sua esposa? Ia cantando. E eu voltava cantando, os que iam buscar lenha no mato. Um estava lavando roupa aqui, outro lavando roupa lá, um cantava aqui, outro respondia lá. E buscar lenha no mato cantando. Hoje tem máquina de lavar roupa, tem geladeira, tem fogão a gás, micro-onda. Tem tanquinho, tem micro-ondas e a mulherada xingando, meu. Reclamando a vida, né? Xingando, né? Não vê uma mulher cantando, só é Ivete Sangalo lá, ou na igreja. Ou na igreja. Ou na igreja, não vê uma mulher cantando mais, não vê. Do lado da máquina de lavar não vai cantar, né? Não. É mais fácil xingar do que cantar. É verdade. Mas então, será que a sua esposa não lembra, seus defeitos? Não lembra, além de tudo ela não fala. Ah, ela não tá falando? Ela teve derrame. Ah, ela teve derrame. Ela tá com a fala dela. Uhum. Mas ela trabalha. Trabalha, faz o serviço dela. Faz tudo, sério. Faz tudo. Ela tá com 77 anos também. Aham. Ô, seu Zé Pedro, como que o senhor conheceu a sua esposa? Conta pra gente. Eu, na verdade, eu tive falando aí com um rapaz da época. O cara desse negócio de muito respeito, existia bastante respeito, a pessoa casava novo.
Porque não tinha como você arrumar uma namorada, sair com namorada. Não tinha chance nenhuma. Você tinha que casar para poder ter a mulher. Ou então correr o risco dos mais velhos acabar com a vida dele. Porque se ele na época que eu era mais novo, com 16 anos, 17 anos, o cara para falar uma bobagem para uma mulher, ou para uma filha, ou fulano, ou para uma mulher qualquer casada, ele tinha que pensar mil vezes, mesmo. Porque se ela negasse, ela dissesse que ia contar para o marido dela ou para o pai dela, ele tinha que pegar Aquele tempo não tinha mochila, não, nem mala. Ele tinha Burnout. que pegar a roupa, botar num saco qualquer e sumir, porque aí juntava eu, o senhor que era mais velho, mais os outros que eram mais velhos, e nós tomamos em cima dele. Hoje fala que é estuprador, é não sei o que, aquele tempo disse que é desordeiro. O cara se assumiu como desordeiro, então. Só que eu tô casado novo, né? Então, eu também casei com 18 anos, eu morava em Paraty, eu comecei a namorar com 16 anos. Namorar era o quê? Arrumar namoradinha, né? Aí fazia alguma coisa? Não, não, só de longe, eu como daqui lá na longe, aí pronto, não, não. Eu namorava, o namoro era olhar de longe, Era não olhar. é olhar. E como que sabia que estava namorando, que falava que estava interessado, mandava recado, como A era? gente conversava de longe, Conversava de os longe. pais, até os seus pais soubessem, mas você chegava na casa da moça ali, você tinha que ficar na sala ali, junto com os pais, com a moça, o menino passava lá, conversava, não tinha que sentar junto. Não. Não, não. Eu arrumei uma pericolodina, lá em Paraty, e eu. Sou Roca, a dona Maria, era a mãe dela, o pai dela, e era para Paraty tinha uma festa do divino, que era todo dia de festa. E aí, ele sabia que eu não era Clodina, falei com o seu Roca, falei com a dona Maria, falei com a mão Clodina, mas é de longe, tinha que chegar, não tinha nada junto. Fomos na festa, em Paraty, aquele tempo era a praça, uma pracinha, a gente fazia a volta na praça, com a namoradinha, mas andando um distante do outro. E Distante. ele arrumava um molequinho, um segurador de vela. Ah, tinha. Um pequenininho, que aonde a gente fosse, e ele ia com a gente. Mas chamava segurador de vela, Não, não? não, eu que falo que é Você segurador que de tá vela, falando. porque o nome dele é. Lá é esse, na verdade, até não tá de chuvino. É mais segurador de vela, porque ele acompanhava a pessoa mesmo. E aí, lá em Paraty, tinha uma igreja, uma matriz, tinha um santinho lá em cima, que eles arrumavam com uma molinha na onde botava um dinheirinho, uma moedinha, botava uma moedinha ali, o santinho batia a cabeça. Ah, é? Botava a moedinha ali, o santinho batia a cabeça. Então eu falei pro Galodinho, né? Tem um santinho lá que ele bate a cabeça. Isso é de noite, né? Mas eu não tinha mais, não, eu sinceramente não estava com malícia mesmo, não. Aí, vamos lá ver, vamos. Na tela da igreja, eu peguei, botei a moedinha, o santinho bateu a cabeça lá. E o Jovino rodou por lá e viu nós lá na tela da igreja. Aí foi lá, falou pra dona Maria, com o Roca. O Zé Calodino estava até da igreja. Puta que pariu. Até saber o que nós estamos fazendo até da igreja. Falei, nós estamos botando um dinheirinho ali pro Santinho. Mas botando dinheiro em que lugar? Pô, Botando aqui. até saber qual é que eu faço eu casar na marra, né, meu? Então, namorar de longe era um respeito medonho. Então, essa minha mulher, eu arrumei o casamento com ela, a mãe dela não queria o casamento. Mas então, o senhor foi pedir ou o senhor mandou alguém pedir pro senhor? A gente mesmo tinha que ir. É, mas tinha uns que mandavam os outros, porque tinha tanto Não, medo. mas não, o cara lá, o dono o pai da moça O lá, dono, o dono. não, não. Olha o que o senhor falou aí. O pai da moça dizia bem, ele mesmo tem que vir. Ele mesmo tem que vir pedir, Tá porque se certo? mandar pedir, não, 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 né? Não tem graça, Ele mesmo tem que vir, então né? a gente mesmo tem que ir. A minha sogra era muito braba. O meu sogro é mesmo, era muito brabo e ela não queria casamento meu Não com queria? ela. Aí eu fui lá pedir com o senhor, já pedi com ela. Olha, tudo bem. Aí, antes do casamento, não pode sair junto, tal, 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 tal. Mas tinha um forró, um baile. Fazia muito baile da festa. E a gente ia na festa lá, dançava junto. Tal. Ela tinha um irmão chamado. Mas aí o casamento conseguiu se encaixando. A mãe foi amansando. Foi amansando. Só que ela tinha um irmão chamado Pedro. Tá talvez Pedro 500, porque tudo que ele vendia R$ 500. é R$ 500. Era o Pedro 500. Então esse irmão criou um problema comigo. Ele era um artão. Eu que sempre era novo, mas eu sempre fui esperto.
mas eu era novo aquele tempo. Eu trabalhava de retireiro, eu trabalhava no circo. Era peão, forte então. Peão, é. Você trabalhava no circo? Trabalhei em circo. Ah, depois você vai contar isso aí. Era peão. E eu falei, olha, eu tinha um baile lá no Mato Dentro, falei, olha, nós vamos lá no baile. Se o Zé for, e ele tirar a Nadir para dançar, o nome dele é Nadir. Uhum. Ele tirar para dançar, eu vou tomar ela da mão dele. Aí contaram para mim, ah, o Pedro falou que se você for lá no baile lá com a Nadir, se tirar para dançar, vai tomar você da mão dela, ela da sua mão e vai te dar um estapa. Eu também pensei, como é que eu vou fazer? Para mim ir lá no baile, ele vai querer encher o saco. Para mim não ir, eu vou estar com medo dele. Aí falei para ela, olha, eu não vou lá no baile, né? Falei para ela. Eu não vou lá porque o Pedro disse que vai me dar, vai tirar o saco da minha mão, vai me dar um estapa. Eu vou dar um chega para lá nele. Então, você vai, ele diz, ah, eu vou, rapaz, eu vou, mas vamos lá. Ah, vou ficar com medo do Pedro agora? Eu digo, pô, aí eu também eu não vou ser homem, né? É. Aí vamos lá. Fui lá, levei 12 viagens de farinha da Josefina na cidade, que eu trabalhava no Americano, com tropa de burro. E quando foi de tardezinho, tomei um banho e fui lá. Cheguei lá, é um salão grande, soalho. Naquele tempo não tinha ação de elétrico, era ao vivo, né? Vivo. É. Cavaquinho, violão, bandola, essas coisas. Aí, estavam tocando, dançando, né? Eu dancei umas três vezes, aí ele não estava lá. Daí a pouco, quando eu ia na porta, ele estava em pé na porta. Aí chegou, estava em pé na porta. Aí estava ele, estava os companheiros que veio com ele lá. Aí comecei a dançar por lá. Falei, bom, eu vou tirar ela para dançar, porque se eu não tirar... Vai ficar feio, né? Vai ficar feio, vai dizer que eu afinou. Fiquei com medo. Se é para dançar, ficou olhando. Olhando, mas eu estava dançando, ele estava em pé aqui, eu dançava por ali assim. Porque quando eu notei que estava perto do instrumento parar, eu fui chegando mais para perto dele para ver. Vou testar. É, para ver o que ele faz. Quando eu cheguei bem pertinho, ele chegou e enfiou a mão no meio. Olha. Empurrou ela para lá, empurrou ela para lá, eu estava perto da porta e foi para lá de fora, né? Porque dentro de casa, eu vou para lá de fora, ele era esperto. Ele me jogou os dois pés no peito. Eu saí, limpei, saí fora, ele me jogou, jogou um pé aqui, eu dei de mostrar cá, ele me mandou um soco, se pegasse mesmo, me jogava. Tá? Quando eu vi que perdi, eu estava com uma faquinha no cinturão, peguei a faquinha e dei uma cutucada com a perna dele. Aí, na verdade, foi Deus que me ajudou, porque eu bati para bater aqui, mas pegou na perna. Ah, saía na barriga. É, pegou na perna. Aí ele correu, aí juntou gente em cima, partiu. Aí sim, aí que veio o problema da mãe dele. Quer que eu pegue pro senhor? Peraí. Aqui, ó. Veio o problema com a mãe dele. Uhum. Que a mãe dele já não gostava de mim mesmo, aí que veio o problema. Que aí que piorou, que eu, né? Piorou, que eu queria matar o meu filho dela, que eu dei facada no filho dela, aí o ruim era eu. Aí que acabou o casamento. Aí falou que acabou o casamento, eu falei, bom. Falei pra ela, eu tinha uma namoradinha em Cunha, atrás de Lúcia, que há muito tempo eu namorei ela, mas tinha largado, mano. Aí eu digo, aí eu não vou casar mais com você, foi pra Nadir, porque essa briga da sua mãe, com seus irmãos aí, e é capaz de eu fazer uma besteira com algum deles qualquer, que agora eles vêm aqui, esse dia tem uma irmã dela mais nova aqui, o Voz Divino vem, o Ramiro vem, eu levei ela lá esse dia lá pra ver a mãe dela, faz 62 anos que eu não via uma irmã dela, levei pra ver. Eu digo, eu vou embora. Eu vou deixar você aí, eu vou embora, passar uns tempos e eu volto. Ela disse, não, se você vai embora, também vou. Eu vou junto. Eu digo, olha, não, você vai criar um problema com o medonho, porque, olha, eu sinceramente, eu sou um cara que eu nunca briguei com ninguém. Eu nunca fui preso. Eu nunca... Porque eu nunca falei coisa muito errada, mas eu gosto mais do teu respeito. Eu gosto do que eu falo, eu gosto que a pessoa respeite, o que eu quero fazer, eu digo que por isso que eu penso muito. Eu falei esse dia para uma pessoa que eu não peço muita desculpa não, porque eu penso mil vezes para falar uma coisa para o senhor. Agora se eu falar, porque tem que falar.
Falei, aí eu tô com medo de você ir junto comigo, porque seus irmãos vão atrás de mim. E se você for junto comigo e estiver junto comigo e me alcançar no caminho, eles não vão trazer você de volta. E pode acontecer alguma coisa e. É, acontece o que acontecer. E bom. E vocês foram? Hein? Foram então. Aí, bom. Aí tinha um lugar chamado Laje, tinha um caminho que pega ele de Paraty, passava para o mato dentro, pegava a estrada de Cunha. Falei, eu vou lá para Cunha. E você me espera 7 horas da noite na Laje. A Laje é um lugar que eu. Quando foi 7 horas, eu peguei uma malazinha com 200 mil réis no bolso que eu tinha. Eu vim de uma mula que eu tinha por 200 mil réis. Peguei uma malazinha com as roupinhas. O senhor tinha quantos anos? 18 anos. 18. Pai era com 15. Peguei a malazinha, uma roupa que botei. Cheguei na rasa, ela estava na laje. Peguei o caminho embora. De noite. Amanhecer onde fosse. Noite de lua? Será que era lua? Não, a coisa escura. Era escura. Para ninguém ver mesmo, né? Quando eu cheguei no mato, no Mato Limpo, em cima, eu levei um garrucho, uma faca, a garrucho com duas balas, mas levei 10 balas no bolso. A garrucho era pra onça ou era pra gente? Não, eu precisei de cansar também de me pegar. Se de cansar, você me pegar. O meu medo era esse mesmo. Aí, levei. Quando cheguei no morro lá do Mato Dentro, eu ia lá embaixo, onde estava, vinha dois cifó. Sabe o que é fifó? O que é fifó? Não, não sei. O pessoal fochiava com. O pessoal fazia um bambu. Ah, um canudo que tem. Um canudo, tem. Botava uma tocha em cima e mandava. É fifó? Fifó, o nome é fifó. Ah, tá. Então vinha dois fifó. Igual lá onde eles vêm vindo. Eles vêm vindo lá. Mas como estava longe, eu não vou alcançar. Aí, tinha o pé embora. Fomos, saímos na estrada, pegamos a Serra de Paraty. Fomos amanhecer o dia lá no Mato Dentro, na casa do Antônio de Jorge. Mas você sabia onde você estava indo, né? Sabia, porque eu passei, da cidade de Cunha, eu conhecia tudo, né? Conhecia, né? E lá também eu sabia, né? Parente meu lá. Aí, amanheceu o dia na casa de Jorge. Cheguei na casa de Jorge, era madrugada. Aí, ficamos lá, cansados, passamos o dia lá, tal, tal. Aí, não apareceram. Fui embora para o Mato Limpo. Fiquei um dia lá, depois desci para cá. Só que. Não fui mais por aí. Filho, nasceu o primeiro filho. Mas peraí, o senhor se instalou lá, arrumou trabalho? Arrumei. Como é? Onde o senhor foi morar? Na casa de parente? Arrumei na casa do São Jorge, depois arrumei lá tem uma casinha, no meio de um pasto. Eu aluguei um cara lá pro... O senhor alugou naquele tempo, alugou? Aluguei. Eu arrumei a casinha do cara, porque eu era... Mas ia ficar pouquinhos dias. Tá. Eu era peão e tinha uns irmãos para amansar lá. Então tinha um pasto. Tá. E a casa tinha a casinha. Eu aluguei a casinha do cara, fiquei lá, foi uma lua de mel. A sua lua de mel foi essa? Era a lua de mel. Então, tinha Mas foi mesmo, a lua de mel. É, a lua de mel. É. Tinha ação de madeira, tinha ali, eu ia tirar, montava o cavalo num bico no bom daquele, montava outro. Passei ali uns tempos ali, paguei a casinha do homem, aí subi, né, daqui, vim para cá. Mas então vocês não casaram, né? Naquele tempo não ainda. Não, não. Aí vem embora. Aí, na época, a gente era criança, não tinha noção do que podia acontecer, do que não podia. Mas eu sempre fui um cara que. O que meu pai me ensinou foi coisa boa, coisa prática. Que eu não tinha como sair no caminho. Eu não aprendi nada por cabeça dos outros. Eu aprendi o que meu pai me ensinou e eu procurei a lapidar aquilo. Eu procurei lapidar para mandar do meu jeito. Hoje em dia a pessoa pega muito a ideia do outro, né? Eu procurei lapidar aquilo. Então eu peguei um compromisso grande de família, do jeito que meu pai me criou, do jeito que ele criou a família dele, do jeito que eram meus avôs. Então eu lapidei aquilo tudo, veio lapidando. Então, aí, de lá vim para cá, nasceu o primeiro filho. Primeira filha. Aí. Para batizar tinha que casar. Então, não foi ninguém atrás de vocês? Não. Ninguém, até não foi, agora não. Não. Para lapidar tinha que casar, a gente casou no civil. Bom, aí vamos parar.
Ah, para batizar tinha que casar no civil. Na igreja. Ah, na igreja. Na igreja. Ah, claro. Aí eu casei na igreja e não tô casando no civil, não. Não? Não, não, não. Aí eu tô na igreja só. Aí, bom, não fui atrás dele, não fui, curei. Uhum. Foi arrumando filho, foi trabalhando, não foi atrás dele. Passado uns tempos, um desses que eu fui fora atrás, apareceu aqui, o Voz Divino. Ele mora em São Roque, agora sempre vem aqui. Tá. Eu fui lá esse dia passado, levar ele para ver uma mão dela, que faz 62 anos que eu não via. 62? É. Caramba! Então, aí, depois passado um tempo, eu digo, bom, eu vou ter que levar ela para ver a mãe dela, porque senão essa velha morre lá, e ela não vai ver, eu fico com a culpa. Uhum. Aí já tinha neto, bisneto, mas eu levei ela lá, numa Garatiba. Uma Garatiba. A mãe dela estava lá, os apostilas, a mãe dela estava lá. Aí cheguei lá, Dona Maria, apresentei ela, abraçar lá, começar a chorar lá e tal, fizeram. Aí Dona Maria, tá aí sua filha. Tu será aqui, porque ela sempre fala no senhor e pode calhar de ela. Nós somos mortal, não falei que era ela. Nós somos mortal, alguém pode morrer e fica. Tem um clima, fala, não, foi bom. Então, falei, eu quero agradecer muito a senhora, que aquilo que a senhora pensava de mim até serviu de exemplo para mim, porque eu sabendo que a senhora julgou algumas coisas em mim, eu procurei fazer a coisa melhor. Ah, eu joguei em mim, cheio dela, joguei em mim mesmo, né? Procurei fazer as coisas melhor, estamos juntos até agora, tenho os filhos aí, tenho os netos, tenho os bisnetos, e a sua filha está aí com saúde, então. Aí começou a chorar, só me desculpe, porque a gente às vezes não pensa, tal, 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 porque ela tem uma filha chamada Dominga, uhum. A mais velha. Que aquilo para ela é tudo. E a Dominga casou um bocado de vez, virou bagunça, tal, tal. Né? E essa uma tá comigo até agora. Aí ela começou a chorar, tal, tal. Passou 2 semanas e morreu. Olha! Se eu não levo lá, né? Ficava com a culpa mesmo. Ia ficar banho. Com esse peso, né? E pro Bia, né? Aí deu certo, viu? Uhum. Ai, ai, ai. Mas então, vocês chegaram a casar na igreja? Quando foi esse casamento? Foi aqui? Aqui. Foi aqui mesmo? Aí existia apareceu um padre. É, antes da estrada tinha um padre Rolando. Trazia um grupo de gente aqui. Trazia enfermeira. Uhum. Vinha de barco, né? Ah, vinha de barco. De barco. Não tinha estrada, né? Tinha o padre, você ouviu falar no padre Pio? Acho que não, não. Tinha o estaleiro também, a mesma coisa. Uhum. Tinha muita coisa aqui. Então esses padres que fazem casamento aqui. Sei. As pessoas fazem casamento, fazem batizado. E teve festa? Fazia festa. Seu casamento? Fazia. Deu comida? Como foi? Não, aquele tempo vai fazer forró, tinha bolo, tinha festa mesmo, né? É. Mas aí e teve comes e bebes assim? Teve. O que era de beber? Ah, lembra? De primeiro era frango, é galinha, é peixe, é porco, era. As carnes que fazia era... Não, mas é festão, então. Hein? É o festão. É a festa. Não, fazia a festa 3, 4 dias. Nós fazia a festa aqui 3, 4 dias. É o que eu falei pro senhor. 3, 4 dias? 3, 4. Semana inteira. Olha. Pergunta qualquer um. Semana inteira dançando. Uhum. Nós fazia, começava sábado, ia até domingo, ia segunda, terça, quarta, semana inteira. E o trabalho? A gente não esquentava a cabeça. Não. Nós fazia farinha, matava porco, matava galinha, moía cana, feijão tinha... Não esquentava a cabeça, eu comprava até boi para fazer festa. E aí que eu digo, ninguém tinha ordenado, ninguém era pegado mesmo. E tinha fartura? Tinha fartura, como eu vi. Eu vi um cantor, ontem, depois que eu saí daqui, eu vi uns cantores falando lá, sobre porque esses cantores, esses caipiras, quase todos foram criados em roça. Uhum. Os pais deles criaram em roça. Então estava dando uma entrevista lá, dizendo que se a mulher perguntava para eles, passava fome. Porque foi família de gente humilde, de da roça. Eles não, fome não passava. A gente passou fome depois que veio para a cidade para estudar. Olha só. Porque não passava fome, pessoa da roça não passava fome. Uhum. Não tinha dinheiro, mas fome não passava. Quer dizer, agora na cidade passa, porque vai estudar, é tudo comprado, né? Tudo comprado, né? Foi um passo. Então, quer dizer, a gente convivia. Eu vim para cá, tinha o Leopoldo Braga e o Bernardino da Assunção, o Leopoldo Braga, duas famílias morando numa casa só. Uhum. Olha, um ajudava o outro, foi aumentando, um fazendo no caso do outro, outro fazendo no caso, outro ajudando o outro, ajudando o outro, criamos uma comunidade de 12 famílias, no começo, que está agora 45 famílias. Nós fazíamos festa aí, cantava 2, 3 dias,
uma semana inteira, quase desar. Nós tínhamos sanfona, nós tínhamos pandeiro, nós tínhamos cavaquinho, nós tínhamos violão, nós tínhamos sanfoneiro nosso, nós tínhamos as damas nossas, o que viesse era lucro, nós já tínhamos as nossas damas aqui. Ensinava essa menina nova tudo dançado, aprender as danças, essa canoa, cana verde, marrapa, dança do lenço, a dança do chapéu, a dança do caranguejo, cana verde de mão, cana verde de roda, bate-pé, sabão, congada, né? Então, e essa dança Shiba? Shiba ainda tem. Ainda tem, mas vocês dançavam Shiba aqui, não? Dançava. Eu faço peste aqui, ainda faço Shiba ainda. Faz? Faço. Uhum. Tem uma turma primeirinha aí que não é Shiba. Tem alguém aqui da sua comunidade que sabe cantar ou tocar essas danças, não? Ah, tem. O pessoal mais antigo que eu tocava mesmo já morreu, mas ainda tem algum ainda. Ainda tem algum que faz, ainda, né? Ainda aquele Mário Gato é aqui ou é no... Ele é Mário Gato, é de Batu, mas tem uma turma do Primeirinho aí que faz muito bem. Do Primeirinho que faz, né? Ô, seu Zé Pedro, vocês vieram morar aqui nessa área, né? Porque era uma fazenda que parece que estava na mão da Caixa Econômica, é isso? Não, é... Conta um pouquinho essa história aí. Existia um... Na verdade, depois que foi gritada a libertação, que Maria Alves de Paiva entregou a fazenda, que era... Trabalhava com escravos, não trabalhava com camarada. Então, eu estou falando isso por causa da Casa de Farinha, né? Sei, que vamos chegar nela. Sei. Aí entrou fazendeiro. Uhum. Entrou fazendeiro. Aí, nessa época, entrou o Capitão Firmino, que era o então, fazendeiro. Aí entrou, porque depois criou as leis. Aí depois o Capitão Firmino entrou no Tadio Sancré. Isso foi mudando de mão a fazenda, é isso que você está falando. Tá. Mudando, entrou no Tadio Sancré. E esse Sancré que tocava aqui com roça, com carne de farinha aqui, com ali o valeu melado, rapadura, essas coisas. Ele tocava. Como era ruim de as coação, porque tem que ser pelo homem de burro ou de barco. Para sair daqui, pra né? Sair daqui. E ele parece que ele resolveu hipotecou a fazenda para a Caixa Econômica. Ah. Ele não hipotecou. Ele pegou um dinheiro da Caixa Econômica para ir para outro lugar que fosse mais fácil e deixou a fazenda aí. Então uhum. Ele não pagou a hipoteca porque tinha perdido a fazenda da Caixa. Uhum. Mas na verdade é uma fazenda de Pissinguaba. O nome é Pissinguaba. Pissinguaba. Porque a Caixa depois não tem como fazer nada aqui também. Ela deixou para essas famílias. E aí o senhor veio nessa época? Nessa época. Uhum. Ele deixou para essas famílias que tá aí, 12 famílias que ficou aí. E era dado ao terreno? Como não, que? Não, para usufruto. Usufruto. Até agora é para usufruto. Tá, e já existia moradia? Alguns ganharam moradia, outros não? Como foi? Não, essas 12 famílias que vêm, tudo ganharam moradia. Ganharam moradia? Moradia, lugar para... Não, casa não. Casa não, então. O local. O local, só o terreno. Foi feito as casas. De goricanga, de sapé, de barro. Cada um fez sua casinha, um fazia, o outro ajudava a fazer a dele. Foi isso que o senhor falou, que as famílias chegaram, moravam na mesma casa. Na mesma casa, fazia, aí criou outro tipo de quilombo. Entendi. Quando nós chegamos, só tinha o Leopoldo Braga e o Bernardo, que moravam numa casa só. Uhum. Aí cada um entrava numa casa, fazia a carinha do outro, a carinha do outro. Mas tinha que ter descendência africana, de negro, não? Para poder o direito de ficar aqui? Não, na época, nessa não. Época até que não, mas só que era descendente. Era, não precisava, mas todos eram. Quem sim. Puxou mais para o descendente? Veio tudo descendente. Tudo afrodescendente. A maioria foi preto, tudo descendente. Uh-huh. O Leopoldo já era descendente, tudo descendente. Sei. Então criou já o quilombo mesmo, porque aí alemão não ia vir, italiano não ia vir, japonês não ia vir, o índio já tinha as partes dele separado. Uh-huh. Era tudo descendente de quilombola mesmo, de quilombo mesmo. O senhor sabe a data disso aí, mais ou menos? Foi em que, mais ou menos? Que eu não sei, mas faz o quê? 1950, 60? Eu tô com... faz uns 58 anos. Faz 58 anos? É. 60 anos, mais ou menos. 60 anos, né? 60 anos. E aí não tinha estrada. Não, a estrada tá com 42. A estrada foi em 42? Eu faz 62 que eu tô aqui. Nossa. É... Então foi 55, mais ou menos. 54, 55, é. Não foi aniversário de São Paulo, será? O senhor não lembra isso, não, né? Não lembro. E no tempo de guerra, o senhor ficava sabendo que tinha guerra, não?
Não, na verdade, a gente ficava sabendo pelo rádio, pelo muito rádio. longe. É. Mas não afetava a vida de vocês Não, aqui. na verdade, eu sou de 38 e teve uma revolução de 32. 32, é. Eu sou um cara que eu converso muito com pessoas mais velhas. Sempre gostei de conversar muito com pessoas mais velhas. Agora tá mais difícil, né? É, tá. E eu lá na Pissinguaba tinha uma tal de Evangelina. Até arrumaram um casamento meu com ela, mas não é mentira, é porque nós gostávamos muito de conversar. É uma mulher bem velha, a Pissinguaba. Se você quer parar de conversar com ele, não tem problema, Não, não. não, meu papai. Vai embora. Aí, é bem velha na Pissinguaba, e ela me contava dessa Revolução de 32, porque na Revolução de 32 era o Estado de São Paulo com o Estado do Rio. Porque o Estado de São Paulo brigava com o Estado do Rio, porque aquele que ganhasse, se o Estado do Rio ganhasse o Estado de São Paulo, o Estado do Rio tomava conta. Tá, São Paulo ganhasse uma conta. Então, queria. Aí, o fetor, os caras, as polícias, os soldados atacavam mais as praias. As praias de praia, que aí os caras vinham tomar conta das praias. Então, os caras de família, os donos, é o que eu falei, é um respeito muito grande. Os donos de família, dono de, as mulheres, os donos da filha. Daquele tempo eu tinha bastante Tinha filha. muito filho, Para preservar os filhos, que ele fazia? Trazia as filhas, a mulher, a família, tudo que é para dentro. Aqui tinha as fazendas aqui, ia fazendo com o batão lá dentro. mas para dentro, pro sertão, você tá Sertão, falando, é. sertão. Tinha as fazendas aqui, fazendo com o batão lá dentro. Aí aqui tinha feijão, cana, banana, criação, tinha tudo que Tinha de comer. tudo. Tudo que comer. Lá eles tinham peixe seco. Tainha, peixe seco, ovo de tainha, tá, tá. Então a gente trazia a família pra cá e os homens ficavam lá. Porque se os soldados chegassem lá, todo mundo chegasse lá, Só tinha não, homem. não, não, não tinha homem. É. Então, até acabar a guerra. Quando acabou a guerra, aí, a revolução, aí levaram a família de volta pra Alta Rio. Bom, então a Evangelina me contava essas coisas todas. A Evangelina é um pessoal do Zelia, que foi escravo aqui também. Foi escravo também. Então é. Hoje eu estou dizendo, pensando assim, se surgir uma revolução dessa, que trouxer o pessoal de Pissinguaba ou do cá para dentro do Cubatão, é morrer tudo de fome, porque querendo não tem mais nada que comer, né, meu? Ninguém tira mais a comida Ninguém daqui, tinha mais a comida do lugar, da porque, terra. ó, surgiu, eu fiquei admirado, para mim, foi admiração. Aquela greve de caminhoneiro que teve aí, com o antigo povo já passava apertado. Aí não tinha nada a ver com isso. Lá o que acontecia na cidade, a gente não tinha nada a ver aqui, né? Agora tem a ver, porque Agora tem a ver. agora tem a ver. Boa observação, viu, que o senhor fala. É terrível É isso. terrível. É. Ô, seu Zé Pedro, nós já conversamos bastante hoje. Eu queria saber do senhor se o senhor tem à disposição de me contar como que funcionava, né? Ou ainda funciona, não sei, essa casa de farinha. O senhor quer andar um pouquinho e mostrar as coisas? Ou o senhor pode falar, depois eu vou lá e filmo? O que que Não, você... eu falo para tu maravilha. Eu Bom, vou... aqui é o seguinte. Aqui nós temos ali o forno. Bom, vamos começar daqui. Nós temos aquela peça aqui, redonda, que está ali. Ali que descasca. É o lavador. Lavador. É onde lava de casca, aquilo ali. É aquilo ali, né? Que lava e descasca. Nós temos o ralador, que é aquele ralo que tem ali na frente lá. Sim. Nós temos aquele parafuso, que é a prensa, A que aperta prensa. e tira o caldo. Certo. E nós temos o forno lá que torra farinha. Bom. É, mas antes disso, alguém teve que construir um. Desviar a água do rio para fazer girar essa roda aí, Então, isso né? aí foi do tempo dos escravos. Tudo Aqui isso aí. nós temos aqui 150 metros de 50 metros de madeira, de bicano de madeira, e nós temos 150 metros de bicano pro chão. Puxão. Lá na comporta, que você pode dar uma olhada em cima da Eu comporta lá, filmei lá, é. tem um cimentado. Tem o Ali cimento. era pedra, quebraram as pedras. Era pedra Era pedra, antigamente. você pode ver que tem até algum sinal aqui de broca, porque era pedra. Quebraram a pedra e fizeram a comporta ali. Mas essa pedra era cimentada com alguma coisa? Era só colocada lá? Só colocada. Só colocada. Então a vez vinha enxurrada e tirava e mexia, né? Mexia. É. Aí, então, agora você acompanha. Agora você abre lá, fecha um lado, abre o outro, a água vem pegar. Aí, não é do rio, é uma cachoeira do tanque que fala.
Ah, não é do rio? Não, não, é a cachoeira do tanque, é a cachoeira que... Ah, é verdade, vem de lá, é do outro lado. É a cachoeira que supre água para todo mundo aqui na comunidade aqui, vem daqui. Abastece de lá. É, então, lá abre e fecha. Abriu lá e fechou, abriu lá de cá, fechou lá de lá, a água vem, cai aqui, gira a roda, girou a roda, aí liga as correias. Liga as correias. No lavador, correia no rodete, e a correia para perto do forno. E a prensa é manual. A prensa é manual. Tá certo. Então, conta pra gente, essa mandioca que planta aqui é a mandioca de comer ou é a mandioca só de fazer farinha? A mandioca própria pra fazer farinha é só de fazer farinha. Pra fazer farinha. Sim. Só que a mandioca de comer serve pra comer e fazer farinha. Serve pras duas. É. Mas ela dá qualidade diferente? Dá. A farinha fica pior, melhor? A farinha fica, a mandioca amarelinha, a farinha fica meio amarela. E a farinha fica um pouco meio adocicada. Agora, Como o povo está pensando muito em dinheiro, como a gente fala, o povo está plantando mais mandioca de comer. Sim. Porque ele chega na temporada, vende para turista também, né? Aham. Uhum. Aí faz dois aproveitos. Mas a mandioca própria para fazer farinha é mandioca brava. Dá para distinguir assim? O senhor chega no pé de mandioca brava e sabe? Eu sei. O senhor sabe? Alguém sabe, mas o pessoal de fora não sabe. Não sabe? Não sabe. Como é que o senhor faz? Me conta aí como que o senhor distingue assim. Não, mas nós temos, quando eu falei ipi. Ipi? É de comer. Ah, ipim, tá. Ipi preta, ipi rosa, ipi zumira, ipi santista. Todas é de comer? Tudo é de comer. É ipi tupã, de comer. Quando eu falei mandioca, não é. Saracura, sacatita, mandaçaia, zumira, essa não é de Macaé, essa não é de comer. Gente, então tem cinco tipos. Tem diferente, tem bastante. De mandioca e cinco tipos de aipim. É e são diferentes. Ué, a gente planta um no meio do outro aí, mas é distinto. Sabe qual que é, né? Aqui, e elas não misturam, é né? Tem taioba. Taioba tá aí, você faz bolo em taioba aí, mas tem inhame e tem taioba. Se botar uma folha de inhame na boca, é o que eu entro. Pinica. É pinica. É. Então é. Você já viu uma, eu não sei se é aipim ou mandioca vermelho? A folha vermelha? Tem. Tem. Você sabe o nome dela, não sabe? Tem a santista. Santista? Tem a cacau, tem a zumira. Tudo é vermelho? Vermelho. Nossa, você já falou um monte de nome. Eu não sabia que tinha tantos nomes de mandioca. Agora, assim. Depende um diferente do outro. Tudo é diferente do outro? Depende do outro. Tem a vassourinha. A vassourinha. Tem a mandioca da baixinha, da resinha agora, muito boa. A vassourinha é porque ela dá um monte de mandioca, parece uma vassoura, isso, né? Um monte de dedo, né? Mas e o senhor distingue só de olhar assim? O senhor só já... de olhar. Só de olhar. Porque a gente... Já acostumado, né? Planta, plantou, porque era com aquilo... É uma coisa de milho. Uhum. Tem milho iba, milho amarelão. Milho branco. Milho branco. De pipoca. Milho pipoca. Tem muito cuidado de milho. Arroz. Tem arroz de amarelinho, arroz bico preto. Tem arroz amarelão. Tem arroz do morro. Tem arroz do velho. Tem diversas qualidades. Então a gente tem de tudo, né? Uhum. E para quem não sabe, é um só. É um só, é. Mas o milho, por exemplo, quando ele tá no pé, que ele tá verde ainda, ele tá baixinho, tá com um metro ali, não espigou nem nada. O senhor sabe diferenciar qualquer um, qualquer outro? Ainda não, né? A gente sabe pela planta que a gente plantou. A gente planta que é cuidar, né? É, mas sabe o que acontece? Da semente, né? Sabe o que acontece? O pessoal de primeiro, hoje tem na casa de lavoura. O pessoal de primeiro colheu o milho, a casa de espiga grandona. Fazia uma rola de pai, botava tudo. Aquilo é um milho de planta. Os que dava espiga maior era guardado. Guardado, milho de planta. Guardar bastante lá. Guardar. Na hora de plantar, de plantar, tira o milho e boi. Três dedos da ponta, três dedos do pé. Aquele não põe. E o resto é você para plantar. Uhum. Se plantar aquele três dedos da ponta do pé, sai milho xoxo, perninho de milho mais pequeno. Tem que plantar os grãos grandes. O três dedos da ponta e três dedos do pé, tirar. Tá, tira aquilo lá. O senhor lembra de fazer mastro para São João, São Pedro e Santo Antônio? E nesses mastros colocava as espigas de milho, o feijão, a laranja, o limão, que era para oferecer para o santo ou não? Colocava, fazia muitas coisas. Eu acho que até por isso que existia um respeito muito grande, existia uma proteção da pessoa, porque a pessoa... Colocava aquilo para o santo, a pessoa fazia promessa, e aquela promessa dava certo.
Aí o filho ficava com uma doença braba, qualquer, fazendo aquela promessa e aquilo acontecia, aquilo, né? Então eu acho que essas coisas acabou tudo, né? Ô, seu Zé Pedro, e a época de plantar a mandioca? Tem época certa? Não. Só que tempo frio não é muito bom, não. Tempo frio demora mais. Demora mais. É. É porque a mandioca. Na sensitividade da quilombola, do tradicional, a metodologia da gente é que tempo frio, a quentura está embaixo da terra. Tempo quente, a folhagem está embaixo da terra. Uhum. Então, nós temos aqui um bicho que tempo frio, que não aguenta frio. Lagarto é um. Lagarto não aparece no frio, né? Não aparece. A cobra coral não. Também não. Então, por quê? Tempo frio, a quentura está embaixo da terra. Ele fica lá escondido. E tempo quente, a folhagem está embaixo da terra e sai. Uhum. Então, tempo quente, a quentura tem mais da folha, tem mais da terra. Então a gente planta qualquer planta. Você planta aquele folha que está lá, conserva para a semente brotar e sair logo. Uhum. E tempo frio, a quentura está lá, aí segura aqui. Tá certo. É. Então quer dizer que não tem época nem lua? Não. Lua também não. Vocês não respeitavam? Respeito. Lua respeita? Respeito. Ah. Lua também respeita. Então explica para como que é a lua. Lua nova não presta para plantar. É, a lua cheia não presta para plantar. Tem que ser na crescente. Ou na minguante. Ou na minguante. Conforme no dia do minguante também não é bom, não. No dia da minguante? Da força, não. Não, é. não. Tem que ser. O certo é mais na crescente. Aham. Uhum. Na verdade, a pessoa cortar o cabelo na minguante, fazer a barba na minguante, que é para não crescer muito, pra né? Para não crescer muito, é. Então a minguante é a minguante mesmo, não é minguante. Aham. Uhum. É o que for publicado em minguante, não vai muito para frente. Tá certo. A crescente já é nome, é crescente. Aham. Uhum. E da mandioca, assim, vocês, da mandioca e do aipim, né? Vocês faziam só a farinha e comia, né? Fazia a farinha da mandioca e comia o aipim. Vocês usavam a folha do aipim e da mandioca, não? Não. Nunca não usaram? Usou, não, diz que fazia a turma faz alguma coisa, mas a gente aqui não fazia, não. Nem não, hoje não, não faz não, ainda? Não. Diz que tem um negócio que faz, mas a gente não fazia, não, porque a gente não aprendeu. Diz que o caldo da massa também dá vontade de tucupi, uma coisa muito isso, boa, mas é. A gente nunca fica, a gente não sabia, a gente não queria botar a vida de ninguém em risco, né? É, né? Porque é veneno, né? Veneno. Não, ele matou. Eu digo isso, ele matou boi do meu pai, cavalo do meu pai, porco meu, ele matou. Mas quando... O caldo da massa bebeu, morreu. O caldo da massa bebeu, morreu. Morreu. Como que incha a barriga? Não, o bicho fica virando, rodando e cai e não levanta mais. Cai e não levanta mais. Não. E sofre. Sofre. Bebeu, morreu. Isso aí não tem escapatória. O único jeito que tem é fazer um angu de terra forte e enfiar para o garganta dele lá dentro, para ele vomitar. Angu de terra com o quê? Terra, só terra. Só terra. Barro puro. É, já ouvi falar isso aí. Para fazer vomitar, né? É. E já viu salvar a criação assim, não? Eu já vi salvar, mas já vi morrer muito também. É, não é todos que salva não, né? Não, tem que ter um prazo para salvar. Se demorar mais, vai, não tem mais já jeito. Já não tem volta, né? E antigamente não tinha, né, remédio de veterinário, de farmácia, para esse, para criação. Eu aprendi a capar tudo. Eu aprendi a capar cachorro, aprendi a capar porco, boi, galo, aprendi a capar porca, cachorra, tudo com meu pai. Uhum. Não tinha negócio de me levar para o veterinário para capar, capava em casa. Uhum. Galo, meu pai capava galo nanico, capava para criar pinto, né? Mas peraí, por que capava galo? Para engordar? Para criar pinto. Como que é isso? Ah, ele começa a criar pinto. Ah, é verdade, já ouvi falar isso aí. Ele vira galinha. Tem uns galos nanico da perna abaixo, como ele, tocasta aí, ele deixa. Quando a galinha sai do ninho, sai aqueles pintos, ele vai lá, quebra o pau da galinha e toma aquecido tudo. Ele que toma? Ele toma da galinha? Toma e vai criar direitinho, cria melhor que a galinha. Olha. A galinha vai botar outra vez, porque ele toma forma. Mas é bom, né? É bom, porque aí a galinha já começa a botar de novo. É, fazia isso. A granja era isso. Fazer o galo tomar conta dos pintos para a galinha para botar também. É galo capão que fala? Capão. Ele tem aqui na viria duas galinhas assim, né? Aham. Uhum. Diz que não é muito fácil, né, de capar, de achar, porque é pequenininho, né? Pequenininho. Mas não é pequenininho assim. Aham. Uhum. Tem que saber o lugar certo. É.
Cês... que nem a porca, deitou a porca. É. Tem que corta a virilha, enfia o dedo, faz uma trepinha aspe, puxa o lado esquerdo, sai uma graninha assim. Uhum. Corta. Puxa o lado, recolhe aquela, puxa o lado direito, sai outra graninha assim e corta. Pronto. Vocês comiam os grãos do... Não. Não, nem do boi? Do porco a turma comia, eu não comi não. Nunca comeu? Não. A turma quando comeu, porque o grão de boi... Mas diz que é bom, né? Bom, diz que é bom, muito, que é muito bom, mas eu não comi não. Eu não comi porque... Eu, quando eu sei, mas você não vai. não dá pra ir, mas a turma comia, fazia. É comida boa, comida de... Não, diz que é bom, é. É comida de famosa, mano. É. Eu não... Agora de comer grão nunca foi comigo não. Ô, seu Zé Pedro... nós estávamos falando do o que, que dava para a criação quando ficava doente, o gado ervado, quando tinha berne, carrapato, como que fazia? Porque não tinha esses remédios hoje. É, mas a pessoa tinha remédio do mato para dar. O senhor lembra algum? Lembro, tinha misturado no meio do sal, quina, tinha diversos remédios que dava, enxofre, tinha diversos remédios que botava que dava, pó de mar para sarar de derrubar carrapato. Cozinhava tipo de mato, dava banho. Uhum. Né? Então, usava fumo para alguma coisa? Usava fumo, era principal para fazer bastante coisa, fazer negócio de dar banho em animal, dar banho. Não era para berne? Fazer tabaco, para botar em berne. Berne, né? É, fazer aquele tabaco para dar banho no animal. Já usava creolina? Creolina só para bicheira. Usava para bicheira, é, né? Mas a bicheira, o creolina não é muito bom para bicheira. Não? Não, porque... Judia ela... do animal, não? Não, junta o creolina é curubi, mas junta mais, caatinga muito. Caatinga, né? Caatinga é muito, fedido é, aquilo, é. Mas assim, por exemplo, quando o gado ervado que comia uma erva de rato, comia uma peroba d'água, o que que fazia, você lembra? A pessoa badava, tinha que ser remédio laxante. Laxante? É, purgante, coisa para mais de... Para sair, né? Mas morria? Tinha bastante remédio laxante. Mas morria então, a criação morria? Morria. Se não cuidasse rapidinho, morria. Tinha morria. Um prazo sério, que saía coisa que batia, né? E aquele gentil, aquele amargo, o senhor lembra dele, não? Lembro. Aquilo era um remédio bom, aí fazia remédio para diversas coisas daquilo. É? É. Pra gente também ou só? Pra gente também. Pra que que servia, gentil? Eu não tenho muita certeza porque servia não, mas que era remédio muito bom. Eu tinha tempo guardado aquilo, né? Aham. Uhum. Tinha... outra coisa, romã. Romã. Pra mulher, um bom remédio. Mesmo. Pra que servia romã? Ah, pra qualquer coisa, mulher de criança, né? Sei. Um bom remédio. O jatobá, o vinho de jatobá. Como é que faz aquele vinho de jatobá? Eu já ouvi falar dele, tem que furar assim, é isso? Então, hoje em dia, eu até nem falo nada de jatobá, porque ele diz... Não pode, né? Porque os povos vão ficar loucos. A gente fala de uma planta aí que o casca do cedro, a casca do ipê roxo, o vinho de jatobá, o cara vai lá e arranca um pedaço lá. É, e prejudica a árvore, né? O cara ia lá, pegava um canivetinho, fazia um furinho aqui no jatobá. Uhum. E pegava uma biquinha, botava ali, botava uma vasinha embaixo e deixava lá. Ah, aí tá. Ficava pingando aquilo lá dois, três dias, aquele vinho. Uhum. Aí o cara ia lá depois, pegava aquela vasinha, trazia com aquele vinho. E aquele lugarzinho ali era um coisinha à toa, secretizava. Sim. Era só na casca. Não ofendia a árvore, né? Não ofendia a árvore. Então, aquele vinho de jatobá ali era para mulher que estava de criança, para criança que estava desnutrida, mulher que estava fraca, misturava com a gema de ouro de galinha caipira, uhum. Com mazebi. Mazebi? Então tinha cerveja aqui, né? Tinha. Né? Eu comprava na cidade a buscar mazebi. A única cerveja que tinha saído era mazebi para essas coisas, para uma mulher ganhar um neném, para fazer remédio, né? Uhum. E no seu casamento teve cerveja? Não. Guaraná? Não. Mas já existia, não existia, mas não teve nada. Não teve nada disso? Não. Nem uma pinguinha, nada? Pinguinha sempre tinha. Pinguinha sempre tinha? Sempre tinha. A gente fazia festa, não usava cerveja, nem guaraná, nem nada. Só pinga. Era pinga? Quentão. Quentão. E quem queria beber, bebia água? Bebia água. Bebia água. Quentão, olha. Quentão e pinga tinha. Agora, a mulher que não bebia, as mulheres não bebiam, não. Porque uh-huh. não bebia porque pinga, não bebia nada. Legal. O seu Zé Pedro, voltando aqui para casa de farinha... Como é que funcionava o esquema aqui? Porque eram diversas famílias, né? É. Como é que fazia assim, agora é o meu dia de usar, agora é o seu dia, como é que distribuía isso? Não, eu já sabia que quando um vinha, amanhã por onde fazer farinha. Então, eu vinha, fazia, deixava 10% para casa,
E quem administrava esses 10%? Sempre foi eu. Ah, sempre foi o senhor? Sempre foi eu, E o que o senhor fazia? Era para conservação da casa ou não? É para conservação. Tudo que sair daqui, eu estou mantendo assim por causa disso. Inclusive, qualquer coisinha que entra aqui é para isso. Sei. Tudo que entra aqui é para administração, para mandar roçar, para arrumar um rego d'água, para arrumar um caminho, para manter aqui. Uhum. O senhor estava me falando ontem que o senhor está tirando até do seu bolso, né? Então, se alguém quiser ajudar, manter isso aqui, né? Porque é um lugar assim que é histórico, né? É. Quem gosta desse tipo de coisa vai achar lamentável o abandono do poder público, né? Disso aqui. O senhor quer deixar algum telefone, se alguém quiser ajudar? Eu deixo, eu tenho o meu telefone aí. Tem, é aquele fixo. É o celular que tá ali, né? É o celular. O senhor não sabe ele de cabeça, né? Sei. Sabe? Pode falar? Posso. 012? É 997-47-98-28. Aí converse direto com o senhor. Meu. Então tá. Aí o que eu queria é o seguinte, fazer até uma parceria com a pessoa, Às vezes a iniciativa privada quer fazer, né? É, uma parceria com a pessoa para ajudar, porque a lei de funcionar, de pessoa vir, ver funcionando, cria um emprego também, bom, uma pessoa que trabalha aqui, fazer o melado, fazer rapadura. Não precisa sair daqui, né? Não precisa sair daqui, mas só que as pessoas não veem essa parte aí. Mas ainda funciona isso? Funciona, é só aqui com qualquer 10 mil reais, qualquer 5 mil reais, fica beleza. Mas o senhor acha que daqui quanto tempo vai funcionar de novo? Porque daí eu queria voltar para ver funcionando. Então. Ou depende ainda do dinheiro entrar? Eu vou tentar voltar para funcionar sem... Sem a reforma que teria que fazer, né? Sem a reforma. Vou tentar fazer o que eu posso fazer. Inclusive, antes de que eu faço essas coisinhas assim, ver a pessoa me dar uma ajudinha aí, uhum. Eu vou tentar o que eu posso fazer. Agora, se entrar esse dinheiro, entrar algum dinheiro, é melhor. Se não entrar, porque eu não posso deixar assim. Eu quero ver se até mês de julho, nós temos abril, maio, julho está funcionando. Tá bom. E eu queria voltar aqui para ver isso funcionando. Ia ser muito bonito, Legal. Até mês de julho está funcionando, porque eu vou fazer um jeito aí de botar para funcionar no básico. No básico, né? Sem estar 100%, né? Mas olha, tem muita gente que assiste esses vídeos meus. Eles podem se interessar, né? Vamos... Se interessar é... Faz parceria. Eu faço parceria e eu agradeço muito. Porque legal. É uma coisa que não é uma coisa pra mim, é pra gente. Eu acho que é pra todo mundo. Pra eles, que vier, pra eles virem também. Pra eles trazer os parentes deles, pra eles trazer a família deles. É uma coisa, né? Porque aí tem uma tecnologia que ninguém mais faz, né? Essas coisas, não, né? Eu vou falar pro senhor, eu ando pouco, mas o senhor anda bastante. Você pode vir andar e pôr tudo existe mais isso. No outro, mas... Não tem. Isso aqui é desse jeito mesmo, porque é daqui. É. Por exemplo, essas colunas de pedra que tem aí, isso aí foi reformado, né? Foi reformado. Era de pedra antigamente? Era de pedra, mas era sem cimento. Sem cimento? Sem cimento, porque não existia cimento. Como será que eles... Encaixava uma pedra na outra? Não, isso aí era profissão minha. Eu fiz serviço de pedra, tem na Pixinguaba, muro de pedra que eu fiz, que eu não acredito. Meu pai trabalhou fazendo um casamento de pedra em Paraty de Cunha, na cidade de Paraty para Cunha, está lá até agora. Se eu vir aqui no buraco da roda aqui, ainda é? No fundo ali do cimento dos carros, não tem cimento. Não tem cimento. Eu fiz muro de pedra em Pixinguaba lá, muro de 30, 40 metros de muro encaixado, só encaixado. Mas o senhor quebrava elas para encaixar, não? Eu mesmo quebrava a pedra, eu mesmo tirava a pedra grande, uhum. Quebrava ela, encaixava a pedra. Uma mulher de Campinas, Cecília, até hoje reserva o muro lá. Né? Murão de pedra só encaixado, sem nenhum ruim de cimento. Mas aí o senhor botava um pouco de barro no meio, não? Botava, sempre botava barro, para preencher os buracos. Barro, barro, não tinha mais nada barro. Não, só barro, e as pedras uma prendendo a outra. Uma prendendo a outra. Uma prendendo a outra. Olha só. Essa profissão do senhor tem nome, não? Não, na verdade, isso aí é uma parte histórica que veio da África. Isso aí é uma coisa que... É a cultura que veio da África, essas coisas. Essa de barro com pedra, é casa de pau a pique, é panela de barro, é fazer tijolo, é fazer telha. É essa cultura. As comidas caseiras, antigas. É a cultura que veio da África, É o que nós preservamos até agora e que procura preservar essas culturas, que veio, esse histórico que veio de lá, que está mantendo ainda um pouco da nossa
da nossa atenção, da nossa vivência boa. É preservar água limpa, preservar natureza. Uhum. É o que está mantendo, essa cultura que veio de fora. Seu Zé Pedro, eu estou muito satisfeito. Eu vou agora pegar algumas imagens para ilustrar bom, aquilo que o senhor estava falando. Tá bom. O senhor quer falar alguma coisa que eu deixei de perguntar, que o senhor costuma falar para as pessoas? Não, eu não quero falar. Eu quero falar. O que eu quero falar é que eu fico muito agradecido do senhor vir aqui. Acho que foi muito bom. E se alguém puder dar uma ajuda para a gente aí ajudar, porque na verdade eu carrego isso aqui nas costas, porque é uma coisa que é uma mochila minha que tá no sangue. E eu tenho dó de largar disso aqui, porque é uma coisa, para mim é uma coisa que eu acho que meus pais deixaram. É, eu conheço, eu vejo essa música caipira que fala sobre canzi, cangaia, retanca, sobrecarga. E eu fico pensando na coisa, na música ali, é meu filho, nem ligo pra aqui, porque não sabe o que que é. Nem sabe o que é. Mas pra é, mim, né? Que trabalhei com boi de carro, com tropa de burro, com essas coisas, eu sei o fundamento daquilo tudo. Então, eu parece que é uma coisa que meus pais, meus antepassados deixaram, e eu fico cuidando como o meu, e às vezes até me prodigio um pouco, mas o que eu fazer, né? É missão, né? É missão. É, legal. Muito obrigado, então, seu Zé Pedro. Nada. Eu fiquei muito feliz de encontrar o senhor. Amém. Gostei de tudo que o senhor contou. Eu sei que é importante. Uhum. As pessoas que vão escutar esse vídeo, elas vão ficar até emocionadas, porque isso aqui é um lugar mágico para mim. É mágico. E eu agradeço o senhor não só de ter dado entrevista, mas de ter cuidado desse lugar. Sim. Eu fico muito obrigado até de reconhecer o meu trabalho, reconhecer o meu sacrifício, reconhecer o que eu estou dizendo, o que eu quero. É, porque hoje em dia as pessoas sempre dão uma entrevista ou falam qualquer coisa pensando em muito dinheiro. Uhum. E a gente não pensa em muito, a gente até se der uma ajuda para a gente é bom, mas a gente pensa em divulgar aquilo para as pessoas que vê aquilo, para dar uma ajuda mesmo, para não deixar perder a cultura, perder o histórico. Né? Legal, obrigado. Então.